Hello people, my name is Mike. I always go shopping. I have rice, beans, and sugar. I never go to bed hungry. Hi, I'm Jessica. I always have breakfast, lunch, and dinner, and I don't go to bed hungry. Hello, I'm Rosani. Unfortunately, we are facing a very difficult time in our country, and there are a lot of families that don't have food on their table, and they go to bed hungry. So if you can, let's help them. Let's share and donate. In Piracicaba, families are also going hungry. Let's help where we can. Hi everyone, I am Annalisa. We have what we need. We have our house, we have our jobs, we have food on our table. So let's share. I know I can, I know you can. Together, we are stronger. Share. Divide, donate, give. Thank you. A lot of us are in a very fortunate position. Let's share that. Hola, gente linda de Piracicaba. Me llamo Elena González. Soy profesora de español y trabajo en la Escuela de Idiomas Option. Actualmente estamos viviendo tiempos muy difíciles. En Piracicaba hay personas pasando hambre. Necesitamos tu ayuda urgente. Únete a nuestra campaña de donación de alimentos. Donar es un acto de amor y hace muy bien. Gracias. Hola, yo también no paso fome y yo puedo ayudar. Pessoal, eu vim aqui para falar sobre a nossa campanha. Em parceria com a Eu Me Importo, a Option está fazendo essa campanha de doação de alimentos para o próximo sábado, dia 17 de abril. Se você puder contribuir, a gente vai ficar muito feliz e a instituição Eu Me Importo Piracicaba também ficará. Eu sei que tem muitas campanhas aqui na cidade acontecendo ao mesmo tempo, mas ainda tem muita gente passando fome, tem muita gente passando necessidade. Então, se você puder ajudar, contribua. Dia 17 de abril, na Option, o Bernardino de Campos 896, no bairro Alto. E aqui tem os horários. Se precisar de alguma informação, é só procurar os nossos canais da Option ou da Eu Me Importo nas redes sociais. Muito obrigado, um abraço a todos. Thank you very much.